Oi, gente! Estamos continuando o nosso papo sobre rotinas para as mães para facilitar a tua vida. E se você ainda não viu o primeiro vídeo, clique aqui para ver, tá? O primeiro vídeo e aqui a continuação. Se inscreva no canal, dê joinha, siga a gente nas redes sociais, nos canais aqui, que eu vou deixar tudo aqui linkado para vocês. O nosso terceiro tópico, Bel, é para quem já tem a criança maiorzinha, que pode incluir a criança na rotina. Isso Maravilha. também é uma maravilha, né? Porque daí já passou a fase do Sim. bebê e daí você pode colocar a criança junto, né? É, e assim, eu sempre falo para as mães, o que que uma criança consegue fazer desde 1 ano? Quando começa a andar, quando começa a ter o movimento das mãos, do segurar, né? E a primeira atividade que o Theo fez, inclusive, era jogar a própria fralda no lixo. É, então, assim, existe essa possibilidade de você pedir, explicar, filho, para que serve isso? Olha, o lixo para jogar fralda. Então, você vai e mostra para o bebê como faz isso. O bebê derrubou água no chão. Filho, olha como é que faz. Você dá o paninho na mão do bebê, ajuda o bebê a baixar e a secar. Ai, tadinho, fazer ele secar o chão. Não é tadinho, gente. Você simplesmente está pedindo para ele participar da rotina da casa, para ele participar das atividades da casa. E você, ele vai aprender isso. É um valor para a vida toda. Ele vai agradecer você demais quando ele for um adulto. Porque Exatamente. ele vai saber fazer as coisas e não vai ficar dependendo dos outros. Não vai se Ah, frustrar. vou fazer uma receitinha de bolo. O que que o bebê pode fazer? Pode colocar a xícara de farinha dentro do bolo? Pode, ajuda o bebê a fazer esse processo, a participar, criar interesse pela comida que ele vai comer, né? Na hora de fazer o piquenique com o bolinho que ele ajudou a fazer. Então é todo um processo que a gente começa a incluir a criança na rotina da casa e a criança cria interesse e para ele aquilo vira hábito, né? Então assim, uma vez o Theo pegou um giz e riscou toda a parede da churrasqueira. Eu olhei, falei, deixa lá. E fui continuando fazendo meu almoço e ele foi riscando. Quando terminou, eu peguei uma esponjinha, um baldinho de água e falei: Filho, vamos limpar agora? E ele limpou. Nunca mais ele fez. Mas ele sabe o que que tinha que fazer. E Exatamente. assim, então ele tem esse conhecimento, teve esse hábito criado. Porque não adianta, assim, a gente ficar brabo. Ah, eu tenho um filho de 14 anos que não junta o lixo do quarto dele. Tá. E quando foi que você criou esse Ensinou. hábito? Porque isso é um hábito, gente. A gente faz rotina para criar hábito, né? Então, Exatamente. todo dia eu tento um pouquinho. Ah, ele tem 14 anos? Todo dia eu tento um pouquinho. Todo dia eu tento um pouquinho. Até que isso vire hábito. Nós, adultos, não temos o hábito, digamos, de beber água. Precisamos ter o hábito. O que que a gente faz? Começa a ter. Eu começo bebendo ali 500 ml no dia, mais 1 litro no outro. E assim você vai. Durante a semana você vai tomando 500 ml. Na outra semana você vai pôr uns 700. E assim você vai até Põe você. alarme no celular. Alarme no celular, lembrete, garrafinha, enfim. É a mesma coisa com a criança e com o adolescente. E Sim. quando a criança, por exemplo, tiver 7 anos, ela vai ter autonomia suficiente para tirar um lixo para você, para lavar uma loucinha ali do café, para, né, tipo, ajudar você a fazer o almoço, né? Tirar o prato da mesa. Exatamente. Gente, isso é muito simples. Mas Pegar o prato da mesa e levar na pia. Às vezes o Theo esquece, ele tem 5 anos. Nossa, ele já tem 5? Não, ele só tem 5 Só. anos. Então todo dia eu relembro: Filho, acho que você esqueceu o prato na mesa. Inclusive, às vezes eu tô saindo pra escola, ele tá lá no elevador. Eu falo: Filho, vem, volta aqui um pouquinho. Ele volta, acho que você esqueceu o prato em cima da mesa. Ele entra, pega o prato, leva na pia. Parece besteira? Pode até parecer, mas não é. Não. É a atividade dele. Terminou de comer, ele vai pôr o prato em cima da pia, né? Então, assim, é um processo que você vai construindo com a criança, né? Uma rotininha, uma atividade nova e vai virando E hábito. aí você vai incluindo a criança e tem que ter paciência, tem que ter amor, tem que ter muita paz, né? Tipo, serenidade no coração, porque é uma coisa que falar 1.000 vezes, mas você tem que entender, eu tô falando 1.000 vezes pra um adulto, ou tô falando 1.000 vezes pra uma criança ou um adolescente que, tipo, nunca aprendeu aquilo, tipo, não sabe, aquilo não é um conhecimento que ele tem, que ele vai gerar em 2 semanas, ele vai conseguir aprender. Não, nem a gente aprende coisa em 2 semanas. Não. Então, assim, entenda isso, coloque isso na tua cabeça que vai ficar muito mais fácil. Ah, não, vamos falar de novo então. Ah, vamos fazer de novo. E vai ter birra, vai ter briga, vai ter choro, vai ter gritaria e fucu-fucu no Sim. começo, depois você vai falando. Ensine por quê. Sabe por que que eu tô
pedindo pra você limpar aqui a parede, porque aqui não é o lugar de pintar. Eu deixei você pintar porque a gente tava fazendo almoço, mas aqui não é o lugar. Vamos mostrar, eu vou mostrar pra você onde que é o lugar bem legal de você pintar e você, sim, pode pintar. Daí você vai ensinar o que que faz, lá, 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 né? Então, por que que a gente tira o lixo? Porque senão fica fedido, né? Fica sujo, enche de bicho, sabia que tem bactéria? E aí você já vai ensinando isso pra criança. Você tem que ensinar por que que eu tenho que tirar o lixo. Gente, vou contar pra vocês. O Theo, ele tem... ele precisa, todo dia que ele chega da escola, ele tem que tirar o potinho da lancheira e colocar na pia pra ser lavado. Uhum. E teve um final de semana que ele não fez isso. Esqueceu. Não. Teve um dia que isso aconteceu. Na segunda-feira, quando eu peguei o potinho, estava úmido, fedido. E eu tive... Gente, o que que eu fiz? Eu mostrei pra ele. Sim. Eu abri o pote e falei, filho, olha como é que ficou o potinho que você esqueceu na lancheira. A mamãe também esqueceu. Olha o cheiro. Sente isso aqui. Aí ele fez assim, de longe. Ele tá fedido. Falei, viu por que que a gente tem que todo dia tirar o potinho da lancheira e pôr pra lavar? Uhum. Então, assim, a gente precisa explicar. Infelizmente, o Theo aprendeu na prática. Mas a gente precisa explicar. Mas é legal, explicar. Porque agora ele sabe, ele teve uma experiência negativa, mas é uma experiência. Por que eu preciso tomar banho? Por que eu preciso me esfregar com sabonete? Porque vai ficar fedido, vai ficar craquento, vai ficar sujo, né? Mas... Sim. Então você tem que ensinar a criança. E a última questão que eu queria levantar era sobre as mães terem a rotina delas. Que a gente falou um pouquinho no vídeo anterior, mas a mãe vai se esquecendo, que daí ela vai, fica só na função de criar os filhos, e ela vai se esquecendo, aí não faz um cabelo, não vai no salão, não faz mais exercício físico, não estuda mais, porque você precisa estudar, seja lá o que for, eu quero aprender a fazer crochê, eu quero aprender a cuidar do cabelo melhor, eu preciso estudar, hoje em dia tem um monte de recurso, essa minha pessoa aqui maravilhosa está fazendo uma faculdade nova, por quê? Porque ela tem todo esse conhecimento e cada vez ela quer conhecer mais, para eu fazer os vídeos aqui, eu tenho que estudar, eu tenho, claro, que entrar, eu tenho que pesquisar, eu tenho que né, tipo, ver o que que é tendência, o que que as mães precisam, o que que as donas de casa precisam, então, tudo isso a gente precisa fazer, e você precisa ter tempo. Né? Se você quer viver uma vida boa, uma vida saudável, você precisa ter tempo pra você. É, e assim, o ideal, como a gente falou no vídeo anterior sobre rotina, que quando a gente vai criando essa rotina com a criança desde bebê, né, de saber horários de soneca, horário de alimentação, horário do sono do filho, a gente consegue se adequar com a pessoa que vive com a gente, ou com a nossa rede de apoio, muitas vezes, ou quando a criança... sei lá, vai pra escola, vai pra creche e consegue, nesses períodos, incluir um horário pra gente fazer uma atividade física, né? Ah, por exemplo, meu marido trabalha o dia todo, o único horário que ele tá em casa é até as 8 da manhã. Será que dá pra você levantar um pouquinho mais cedo e fazer uma caminhada no condomínio, na rua, ir pra academia ali, 7 horas, das 7 às 7 às 8, das 6h30 às 7h30, né? Tentar fazer esses horários, combinar esses horários com quem está te apoiando na maternidade, pra conseguir fazer uma atividade física, pra você conseguir ter uma qualidade de mental também, porque a atividade física, sim, proporciona isso, ter um tempo para você sair fazer de suas casa, coisas, né, ir dar uma volta no shopping, sei lá, e hoje eu tô consegui ter uma folga, o filho tá na escola, ai, coitadinho, será que ele ainda tá na escola? Calma, na escola ele tá bem cuidado. Se você tá com esse horário vago, vai tomar um café, vai ver se consegue um horário no salão pra fazer a unha, se isso te dá prazer, né? Então, tenta proporcionar tempos pra você de prazer. Sim. Bel, eu detesto ir pra academia fazer musculação, eu gosto de fazer uma aula de dança, eu gosto de fazer uma caminhada com uma amiga. Então, realmente é fazer o que te proporciona prazer. Eu quero entrar num ponto que às vezes a mãe nem sabe o que que ela gosta mais, porque daí ela já se envolveu numa vida que eu sei que meu marido gosta, que minha mãe gosta, que meus filhos gostam, e o que que você gosta? Você tem que se descobrir, você tá pensando, comenta aqui pra mim, você sabe o que você gosta? Eu gosto de praticar uma atividade física, eu gosto, o que me dá prazer é tipo passear no shopping e borboletear no shopping, não, eu gosto de ir em parques, eu gosto de coisas na natureza, eu nem sei o que que eu gosto. Porque o que que eu faço quando eu vou me divertir é o que as pessoas gostam. Assim. Nem a pizza você escolher mais. Não, nem o filme do cinema, nada. Sim. Porque daí é tudo em função das pessoas. E uma coisa que eu tenho escutado muito, eu falei esse dia, Squadre, é
se você não coloca a máscara de oxigênio em você primeiro, você vai morrer antes e não, ninguém. Não e todo vai mundo salvar vai morrer. Ninguém. Não vai conseguir salvar ninguém. Então, sim, se você não está bem mentalmente, espiritualmente, fisicamente, não vai estar 100% nunca. Nunca vai estar perfeita. Mas você precisa estar bem para você estar bem para os outros. Então, você precisa cuidar da sua saúde mental, fazer uma terapia às vezes, né? Uma fisioterapia, porque às vezes tem uma dor lá crônica que você não aguenta mais. Não, mas eu tenho que cuidar dos filhos, tenho que levar os filhos no dentista, tenho que levar os não sei o que no oftalmo. E você tá lá. Marcar um exame preventivo. Exatamente. Tudo isso faz parte de então, se cuidar. Esse vídeo é mais um alerta. O que você gosta de fazer? Se descubra, pense. O que, que eu gostava de fazer? Pesquise atividades diferentes. A primeira coisa que vem na mente, escreva aqui. Ah, eu gosto de fazer nada. Assistir série. Gente, existe isso. Às vezes a gente simplesmente quer fazer nada no silêncio. Ai, sem ninguém delícia. À nossa volta. Eu falando, amo. mãe, amor, oi, onde tá o salgadinho? Ai, meu Deus. Exatamente. Então, esses vídeos são para você parar para você pensar, criar uma rotina, peça ajuda para nós estamos aqui disponíveis, manda aqui nos comentários, conta, chama a gente no direct, conta como que é a tua vida, tua rotina, se você trabalha, se você não trabalha, quantos filhos você tem, a gente vai ajudar vocês, né? Sigam a Bel dá muita dica, muita dica no perfil dela, ela também tem um canal aqui no YouTube, vou deixar o link aqui para vocês se inscreverem no canal e manda esse vídeo para uma amiga, para uma mãe, para uma tia, enfim, uma pessoa que tenha filhos e que tá super sobrecarregada, né? Porque hoje em dia não tem quem não esteja. E eu vou falar, esse vídeo não é válido só para você que tem um neném não, em casa não. Ou uma criança, um adolescente. As avós também. As avós. Ficam sobrecarregadas, sim, às vezes. Estão fazendo o papel de avó e de mãe e de tia, de tudo. Então, assim, elas também merecem, às vezes, o tempo delas. Sim, então, assim, encaixa para todas as mulheres. Todas as mulheres. Se você conhece, sim, uma mulher, manda esses vídeos para ela, tá bom? Não esquece de se inscrever no nosso canal, não esquece de seguir a gente nas redes sociais e contem aqui que vídeo que vocês iam gostar mais, assim, de ver nós duas aqui, tá bom? Querem falar sobre bebê, sobre amamentação? Era legal trazer a Bel aqui também para falar sobre isso. Acho só sobre legal, isso. Hein? Tá bom? Até o próximo vídeo. Beijo. Fiquem com Deus. Tchau.